leva, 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 leva. Vai, vai, desce da moto. Vai, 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 vai. Vai, desce da moto. Vai, dá um relógio, dá um relógio, carai. Vai, tio. Pode levar, pode levar. Dá um relógio, vai, vai. Caralho. Caralho, levaram o bagulho, mano. Caralho, moeu o bagulho. Meu Deus do céu, Gabriel, e agora? Vou esperar, cadê? Cadê o telefone? Levou seu celular? Não. Então já liga pra polícia já. Meu Deus, minhas pernas estão tremendo. Acho que eu não tô conseguindo nem pôr a senha no celular. Ai, caminhonete vindo voado. Dá uma aceleradinha. Deixa ele passar, deixa ele passar. Acelerar, gente. Um abraço, perdi a curva agora. Agora, meu coração. Caralho. O cara jogou fuzil na minha cara, mano. Não sei se a. Não sei se a câmera pegou, mano. Caralho, que doideira. Caralho.
Ai, caralho, olha o maluco querendo me assaltar, ó. Olha os malucos querendo me assaltar, tio. Caralho, que flagrantão, truta. Você viu essa cena, tio? Nossa, mano. Os moleques subiram aí. Eu filmei os moleque. Eles chegaram a assaltar? Não, eles entraram na frente de um Chrysler 300. A gente tá querendo pegar esses moleques, mas não consegue, não sabe quem é. Tinha uns 5 moleque. Um tava com oitão. Um budoguinho. É, ele tava com um budoguinho na mão. Dá um pulinho aí. Para lá no posto pra gente dar uma olhadinha. Beleza. Beleza. O pessoal tá lá. Tranquilo. Vamos ver se eles conseguem descarregar as imagens. Vamos dar ajuda aí e ver qual é que é, né, mano? Que esses moleque é foda, mano. Os caras são muito verme, mano. Bom, para aqui no postinho da polícia aqui. Conversar com os polícia aqui, ver se eles conseguem pegar pelo cartão de memória. É nóis, molecada. Até o próximo vídeo, tamo junto. Obrigado pelas curtidas aí, valeu por todos os inscritos. O canal tá subindo pra caralho. Vai vir? Falqueira vai vir mesmo? Pode ir pá, tio. Pode ir pá. Vem. Vem levar, tio. Comédia do caralho, é da puta. Que é nóis, tio. É doido nessa porra, caralho. Devagarinho aqui, pra... o tio acompanhar a gente. Mano, vai, caralho. O que ele vai fazer lá? Peraí. Não sou polícia. Eu não sou polícia. Caralho. Ajuda aqui a levantar, brother, por favor. Tentaram me levar. Tentaram. Ajuda aqui, consegue alguém ajudar? Tentaram me levar, pai. Você viu? Tentaram. Eu gravei tudo aqui. Peraí. Vamos com calma. Caralho. Peraí, tá bom. Oh, não, só o slider, perfeito. Não, eles tentaram me levar só. Muito obrigado, viu? Hã? Foi embora. Eu gravei tudo aqui. Hã? Desci. Tá bem? Estou bem, graças a Deus. Só é, o susto, mas eu gravei. Eu gravei. Era airsoft. Era em dois, mas era airsoft.
É, tô bem, graças a Deus. Muito obrigado, viu, gente? Obrigado, obrigado, valeu, muito obrigado. Say hey, hey, hey.